Gabriel, o que você tá fazendo? Eu tive um dia estressante. Pular melhora. Faz você, sei lá, se inspirar. Eu não sei se é dançar ou pular, mas eu tô pulando pra ver se melhora. É sério? Não quer testar? Comigo? É bom. Come on, everybody! Clap your hands! Oh, you're looking good! Você é louco mesmo, Gabriel. Louco não. Eu acho que otimista. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when we really humming? Você tá sentindo algum cheiro de queimado aí embaixo? É, tá um cheiro meio estranho aqui, Félix. Já faz um pouco de tempo que começou a ficar mais forte. Tá. Você é o cara da vela do Brown? O cara dos pesos de academia? Você que acendeu esse fogo? Sim. Foi sorte minha você ter seguido o cheiro de queimado. Ter sentido a minha fogueira. Agora a gente pôde se encontrar novamente. Mas que merda, que jeito é esse de gritar para um assalto? Você é psicopata! Ou você para esse roubo e solta os reféns, ou eu explodo esse banco com vocês e os reféns dentro. Que plano medíocre o seu, hein, cara? Vai logo, seu ladrãozinho. Se decide. Ou você morre, ou você para o assalto. Não, eu acho que eu vou me contentar metendo porrada em você de novo. Não vai acontecer. Policiais, eu quero que vocês todos foquem. A gente precisa pensar em um jeito de parar essa crise. Senhor, pode me ligar depois? A polícia tá um caos por causa dessa coisa toda do Banco Central e da máfia. Me liga depois, por favor. Eu sou um representante das máfias da cidade do norte. Todos calados, por favor. É, Delegacia, tá uma é, bagunça. Todo mundo ah, agora. o chefe da polícia, o Nelson, acabou de se demitir. Então tá muito caos aqui. Você poderia ligar depois? Eu tenho que resolver alguns problemas. Olha aqui. Uma parcela da culpa desses assaltantes continuarem roubando lugares da cidade é da polícia. A culpa é de vocês. As máfias não vão deixar assim. Vai ter volta. A polícia brincou com o perigo. A polícia não respeitou o suficiente as máfias. Vai ter volta. Vocês sabem para onde o Félix foi? Ele foi ver um cheiro de queimado aqui no banco. Um amigo de vocês vai demorar um pouco para aparecer de novo. Eu lembro de você. Você é o cara que tentou parar o assalto na vela do Brau, né?
daqui. Vaza! Eu não vou sair daqui. Eu vou acabar com essa bagunça de uma vez. Vaza ou eu atiro nos reféns! Vai, levanta a mão! Não. Por favor, não atire em mim. Eu não vou atirar. Quer dizer, eu não vou atirar se você, seu babaca, se você não se aproximar e vazar daqui. Então eu vou dar um tiro agora, quer que eu dê um tiro nele? Você não vai atirar nos reféns. Você é estúpido, mas não é louco. Você não vai atirar nele. Pega a mala. Vamos. Mas e o Félix, Marco? Dane-se o Félix!